Convida-me, Miguel. Miguel, entra na live a ver se está a dar. Se está fixe. Schon da um Dingens gewesen. Nee, wollen wir nochmal nicht. Sondern nochmal ein nächstes Foto hier, Abdul. Wollt ihr das nicht sehen? Hä? Hm. Ich weiß nicht. Wie muss denn die Scheiße? Warte kurz. Komm, ich geh's weiter, ist auf Borsten. Jo, ich versuche nicht. Scheiß drauf, schreib. Schick Audio, nur kurz. Alting Maul. Komm, Jesse, du hab du. Ich werde den Red Bull trinken, ja? Weil ich hab. Ich hab Soif. Der Mann hat wohl noch die Paper. Hast du Covid geschickt? Ja. Dann der Kapuzin auf Friedner Street. Ai, ai, ai. Da. Pegel. Pegel. Ah, ich hab doch nicht so schön. Da in der Tarafa der Life. In der Tarafa der Life. Mhm. Komm, ich kann noch mehr. Der L-Overtaken, ne? Ja. Yeah. Na, so spreche ich mit einem Boy Guys. Ich habe noch nicht so Red Bull. Na, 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 na. Já estamos cheios, mashallah. Isso ai, não existe tanto, não? Pitão, as feitas do canal Chicken Abdul. Já, mandei o canal bem feio na street. Canal Boy Podre. Não é, é para responder ao Bruno. Meu Deus, para ir ao Bruno. Tchu, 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 tchu. Também vou fazer live fudido na street. Os tu gachetes? Vartas que moço o YouTube gun. Bibi tu lejo. Não, não, isso é mais gazonto. Tá de pouco, mano, café é sempre gazonto. Ya, ya. Da três tu. E já te mandei um vídeo, acho. Mandaste no grupo. Mas não. Aí já vai começar. De peito. Ah, só tens o visioner. Sou eu. Miguel e o Jabazaro. Ih, eu já ficou sem, desculpa. Não, eu nunca fui. Eu nunca fui o Jason. Eu não sou o Jason. Eu sou o gajo da capa primeira. O Jason é o Danny Boy. Oh, Miguel, está aqui. Miguel, está aqui. O Bruno já não está a ver mais o live. Oh, o Bruno é o live, Cuca. É Cuca. Não, não. Hã? E cook, né? É, disse de cook, né? Não, bazaram. Perguntou para jogar Friday, mas não ficou no live.
Oh, eu mexi logo lá do Jason. Fogo, mano. Oh. Mas eu, vamos curtir o som à maneira, mano. Oh, quem é que tá dentro de uma casa? Por quê? O Jason já tava matando, mano. Xista, tá não, já não quero. Não, já não quero jogar mais no jogo. Entra! Yes! Oh, eu não tenho nada. Tô em cima, não tenho nada pra bater. Já. Olha aqui atrás. Oh, o Jason. O Jason tá aqui. Acho que o vizinho. Ah, dude. Oh, vê se me arranjas um pau, mano. Oh, o Jason tá aqui comigo, anda-me ajudar. Vê, isso não é espetáculo, velho. Cooktim, de nossa clã. Vou dar tempo. Vou. Ai, minha mãe. Dá sprint, Corre, seu filho. Que? Bebidas aqui. Vocês estão, vocês dois sozinhos? Uhum. Tá, tô ouvindo. Ah, ah, ah. Não, o Jason ainda não tem os poderes dele. Já ainda está sem poder. Mas vai ter os poderes aqui. Pouco. Alguém de vocês tem uma arma. Para dar soco aí ao Jason? Oh, ele está outra vez atrás de mim, mano. Vocês é que estão aqui? Não, eu não estou com vocês. Ele está atrás de ti. Não, ele está atrás de mim. Eu não consigo entrar, mano. Ele não tá aí. Eu tô atrás dele, E o gajo tá aí. O gajo teleportou-se para vocês. Selva matem, ano. O gajo está a estragar a parte de uma casa, estou a ver de longe. Oh, peraí, que eu vou fazer uns calções, mano. Vocês estão onde? Ia, mano, agora para encontrar uns calções, machalá. Barra, oh, vocês, o Jaden está ao lado de vocês? O gajo está ao lado de mim. Às vezes vou dizer isso. Ui, tá que gajo. Ah. Essa música assusta-me, boi. Porque eu pensei que quando essa música começa a dar, penso que o gajo está aqui perto. Ya. Com a música fica a dar, é que o gajo está perto. Olha o pessoal dizendo. Não, como não remarcar. Sou eu. Abrem a porta, seus abdudos. Qual a janela? Não dá, gente. Ui, olha o... Fácil, o gajo está a vir, mano. Como aí? Matou. Fecha. Ih, matou. Estou a fechar. Calma. O gajo está... Ai... The next Steven. Ele está aqui. Vocês estão com armas. Ui. Ele não pode entrar aqui, ele não pode. Cuidado, fudido, Ana, anda muito fudido. Mas, ou hoje tu vives do fundo esquerdo. Oh. O gajo está aqui, o gajo está na porta. Ninja! Não, eu abri a porta. Eu não fiz propósito, eu fiz a armadilha. Oh! Oh! Eu quero meter a armadilha. Vou basar.
Oh, quer tirar a roupagem do que isso, fez? Oh, oh, abre uma porta! Abre uma porta que vou morrer! O gajo está aqui! Oh, já te abri a porta! Já te abri a porta! Matou, matou, matou! Matou, matou! Oh, merda, dia, oh, mas... como é que largar uma vida? Às vezes não. Oh, tu... Oh, como é que... Não, não, eu basei sem fazer propósito, Oh, escuto o gabinete, mano. O gajo está aqui. Tchau, eu vou fazer um. Oh, abre a porta. O gajo está aqui, Ajudem-me. Não, deixa de vir, mano. Puta, mano. Não, aqui já fica. Já morri também. Yo, mano. Já perdeu. Como assim eu morri? Não. Meu Deus, fica, mano. Não, amiga. Duas em vaf, mano. Já não me delega andar por isso. Deixa eu morrer na ganda, fudido. Eu vou te pegar um da spawn, não vai te cozir. Miguel, pega aquele remédio, atrás de ti. Aí já vai roubar. Tens de tirar a arma, show. Ai, vem-me a fugir. Bring the ding and slow. Vais para lá para o pé. Para que tu escondeu, Miguel? Água, mãe. Mas eu posso entrar pelo teste, ou idiota? Já, é para que eu fizer. Não escondeu os bairros da cama. Velho bazu. Ninguém vai dizer que estive. Vai lá e dá-lhe um tiro. Já me deu burro. Mas já o que quando eu entrar dentro da casa? Já me deu burro mesmo. Isso é um tiro, a shotgun. Yeah. Bitch. Ai, mãe. Capos pronto. Cogendo. Mas de que dom. Um prazo de transition fia a fia antes de bem. Ele tem que encontrar os amigos. Não. Já o... Baixa de uma cama, baixa de uma cama. Não! Stop! Tens ali um pau atrás, mano. Is anyone there? This is not a prank! We need your help! Jason is killing us! What? We need your help!
I need your help. Please, someone! Set the cookie, come on. This man who does not have a girl. Mas e mais da cama. Já serviste café. Vai melhor, tem que ser mais chique. Ei, o que é que aconteceu? Eu estou vivo, eu estou vivo. Mas o Steven... Oh. É porque eu estou vivo. E porque eu estou vivo? Veio o Jesus Ramo Gaspão. Caralho. Aqui está com uma bateria. Não, como é que o Jesus nasceu outra vez? Não. Ih, mas se eu apanhar o coisa não posso apanhar a arma. O carro está onde? Está a bada longe. E é, o carro está a bada longe. Vou ter que ter a arma com o... Oi, vou me matar. Eu acho que eu fui escolhido para morrer e para vir outra vez. Deus me escolheu. O gajo está aqui. Mas agora não sei aonde. Não dá para matar, ó, idiota. O que é que o gajo fez? A mãe dele riu. Ai. Mãe, frère. Gosto de cabo esprongo. Já fecha aí coisa. Não, uau, o gajo me deixa sozinho. É, digo só. Bibi, o gajo está aqui. Olha. O gajo não percebe que temos que ficar juntos para não morrer. Esses gajos aqui são bem burros. Ah, o gajo vai fazer o barco, vai meter o barco. Ah, no barco? Mas como é que é? Eu estava a gasolina. Mas o barco, o barco é por aqui. Já, o outro está aí para o barco. O outro está com o Jason, vou ter que lhe ajudar. Dá sprint ao seu gordo da merda. Dá um tiro. Você deu dom. Anda, Zé Júlio. Gás, não é só que eu estou atrás dele. Só pistas. Ai, minha mãe. Tu não consegues bazar no escaneio de benzina. Ai, minha mãe. É, mas está Michael Phelps, mano. Anda, ai! O outro tinha gasolina, o outro é ganda burro. Está a esconder aí atrás das árvores. Pensa que não vamos beber. O Jesus vai lhe apanhar por trás. Bora jogar Rambo. Nem estou com vontade de jogar jogo. Estou com gosto de bater no FIFA. Vai jogar no Rambo.